Good evening, everyone. Boa noite. I feel like I'm in a dream tonight. Sorry. I feel like I'm in a dream tonight. Eu sinto como se estivesse em sonho nessa noite. I never dreamed that I would be at Jesus Coffee. Eu nunca imaginei estar aqui no Jesus Coffee. Vocês estão me ouvindo? I'm so grateful to be with you tonight. É tão legal estar com vocês aqui essa noite. Thank you for being patient with us as we are working the sound system. A gente agradece vocês pela estarem calmos enquanto a gente está aqui arrumando o som. Nós estamos fazendo alguns testes ainda. Obrigada. I have a very small voice. Eu tenho uma voz muito baixinha. That's why we're working the sound. É por isso que a gente ainda está mexendo, né, no sistema de som. I'll tell you a little about it. Eu quero falar algo para você nessa noite. I suffered an injury to my voice 30 years ago. Eu sofri um problema muito sério na minha voz 30 anos atrás. The fast version of the story, it was a bad surgery. E para deixar a história curta, a versão mais rápida é que foi uma cirurgia muito mal feita. E agora eu tenho uma voz que é muito pequena e é muito dolorosa para eu usá-la. E eu preciso muito da ajuda do time de som. E o Senhor has promised to heal. E o Senhor me prometeu curar. I am ready for him to heal me at Jesus Coffee. E eu estou pronto para que Jesus me cure hoje aqui na Jesus Coffee. Jesus, we are ready for miracles tonight. Jesus, nós estamos prontos para os milagres nessa noite. Because when Jesus is in the house, anything can happen. Porque quando Jesus está na casa, qualquer coisa pode acontecer. And so, reach in your heart for everything that God has for you tonight. Então, procure aí no coração, no seu coração, tudo que você tem para nós nessa noite. When the voice shut down, writing opened up. Quando a minha voz se fechou, a minha escrita se abriu. In this prison, I have written now almost 30 books. E na sua presença, eu escrevi até agora quase 30 livros. And here's the best part. E olha a melhor parte. 20 of them are in Portuguese. 20 deles já estão em português. E nós trouxemos muitos deles conosco. Por onde que eles estão? Onde é que estão os livros? Over there. Oh, over there. Eu acho que os livros estão lá. So you're welcome to check out the books on your way out. Então, antes de ir embora, você é muito bem-vindo para ir lá olhar os livros. Let me mention a couple. Deixa eu mencionar alguns. I'm gonna be speaking from this book tonight. Eu vou pregar. I'm letting prayer. Eu vou pregar a respeito desse livro essa noite, Oração Incansável. Pastor Douglas, do you have this one? Pastor Douglas, você tem este? Yes, you do. Sim, você tem. Secrets of the Secret Place. Segredos do Lugar Secreto. A book to put fresh fire in your secret place relationship with Jesus. Ele vai trazer um fogo novo no seu relacionamento no lugar secreto com Jesus. Do you have this one? Você tem esse? Okay, Pastor Douglas is going to give this one away right now to somebody. Então ele vai dar esse aqui para alguém agora mesmo. And if you want him to give you this book, you have to look real pitiful and desperate. E para você ganhar esse, você tem que parecer assim muito desesperado para ganhá-lo.
just came out a book on the cross. Esse aqui acabou de sair, a cruz. Do you have this? Você tem esse? So, Douglas and Val, thank you for the privilege of being with you. Pastor Douglas, muito obrigado pelo privilégio de estar aqui. And thank you for the privilege of being with you. E obrigada pelo privilégio de estar com cada um de vocês. And I would like to share tonight from Luke chapter 18. E hoje eu vou pregar a respeito de Lucas 18. So I invite you to get your Bible open to Luke 18. Então eu te convido a abrir a sua Bíblia em Lucas 18. If you use a device, then get it on your device. Se você usa em algum aplicativo, pode abrir também. And we're going to look at a parable from Jesus. Nós vamos olhar agora uma parábola de Jesus. Jesus gives us a parable in Luke 18 to empower our prayer life. Jesus nos dá uma parábola ali em Lucas 18 que é para empoderar a nossa oração. So get ready. Jesus is about to teach us on prayer tonight. Então prepare-se porque Jesus está para nos ensinar a respeito de oração agora essa noite. By the way, I was going to mention if they get 4 books, they get a number 5 free. Sim, eu esqueci de avisar que se você comprar 4 livros, o 5º livro você leva gratuito. Luke 18. Lucas 18. Lord Jesus, we ask for your grace now. Senhor Jesus, nós te pedimos por tua graça agora. That you would help us by your grace. Que tu nos ajudes através da tua graça. Help me in the speaking of the word. Me ajuda ao falar a respeito da palavra, ao pregar a palavra. Jessica in the preaching of the word. E ajuda a Jéssica também na pregação da palavra. And anoint our ears in the hearing of the word. Unge os nossos ouvidos para que possamos ouvir a tua palavra. We ask in Jesus' name. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amen. Amém. Just want to send a greeting to every nation that's watching us online, wherever you are. We welcome you to this teaching as well. Luke 18. Find it in your Bible and follow with us. Nós queremos dizer também bem-vindos a todas as nações que estão nos assistindo agora pela internet. Ache a sua Bíblia e procure Lucas 18. Esteja aqui conosco. In the first 8 verses of this chapter, we have a parable on prayer. Nos primeiros 8 versículos dessa parábola, nós temos desse capítulo, nós temos uma parábola que fala sobre oração. And we're going to start with the last verse in the parable. E nós vamos começar com o último versículo da parábola. Verse 8. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he really find faith on the earth? O último versículo da parábola, que é o versículo 8. Tem como projetar? Lucas 8. Do you want me to search here or can I read over there? I don't care. Okay. Okay. No entanto, quando o Filho do Homem vier, encontrará fé em alguma parte da terra? In our parable, Jesus is going to define faith. Nessa parábola, Jesus vai definir o que é fé. Faith is prayer. That never gives up. E fé é a oração que nunca desiste. Prayer that holds to God's promises. Essa fé que se segura às promessas de Deus. Prayer that lays hold of His heart and purpose. Que segura no seu coração os propósitos de Deus. Faith never stops praying. A fé nunca para de orar. And I'm asking God to strengthen your faith tonight. E eu estou pedindo para que Deus ele dê forças, fortaleça a sua fé nessa noite. Put fresh grace into your heart to always pray. E que ele coloque uma graça fresca no teu coração para que você sempre esteja orando. So Jesus is casting our parable in the context of his return. Então Jesus está lançando essa parábola num contexto da sua volta. If you look back in chapter 17, se você voltar no capítulo 17, the whole chapter is about the return of Jesus.
O capítulo inteiro é a respeito da volta de Jesus. Sandwiched between two mentions of the return of Christ. Ele está ali no meio, como se fosse um sanduíche, no meio de dois capítulos falando a respeito da volta de Jesus. Is our parable. E ali no meio está a nossa parábola. It is an end time parable. É uma parábola do fim dos tempos. This parable is more relevant to your life than it was to the disciples. Essa parábola é mais relevante para a sua vida do que ela foi para a vida dos discípulos. And Jesus is going to address the nature of the warfare at the end of the age. E Jesus então está se endereçando ao tipo de batalha que nós teremos perto do fim dos tempos. Here it comes. E aí vem. There is a war on for your prayer life. Há uma guerra contra a sua vida de oração. She's over here going, tell me something I don't know. Alguém aqui está me dizendo, ah, me fale algo que eu não saiba. We're all in a war. Nós estamos todos nessa guerra. We're in a war with this. Nós estamos numa guerra com isto, celulares. We're in a war with our culture. Nós estamos numa guerra contra a nossa cultura. We're in a war with our schedules. Nós estamos numa guerra contra a nossa agenda. We're in a war with the spirit of the age. Nós estamos numa guerra contra o espírito desse tempo. And everything around your life is trying to squelch your prayer life. Tudo ao teu redor está tentando roubar da tua vida de oração. And Jesus is looking ahead at this generation. E Jesus está justamente olhando à frente até a nossa geração. And he's asking this question. E ele está perguntando essa pergunta. When I come back, quando eu voltar, am I gonna find faith on the earth? Eu vou encontrar fé na terra? Am I gonna find the kind of faith? Eu vou encontrar o tipo de fé asking, pedindo, seeking, buscando, knocking, batendo, never giving up, nunca desistindo, always praying, sempre orando. And apparently, it's questionable. E aparentemente é questionável se ele vai. But as for me and my house, mas para mim e a minha família, I've decided, eu decidi, never stop praying. Nunca parar de orar. Never stop asking. Nunca parar de never pedir. Stop knocking. Nunca parar de bater. As for this house, e por essa casa, para essa casa, find faith in the earth. Que ele encontre fé na terra. Always praying. Sempre orando. Verse 1. Versículo 1. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart. Então ele está dizendo no versículo 1 que existe sempre um dever de orarmos continuamente, de jamais desanimarmos. We don't have to imagine the point of the parable. Nós nem precisamos imaginar qual que é o ponto central dessa parábola. Because Luke is gonna start it with a commentary. Porque Lucas já vai começar com o comentário dela. He's gonna tell us this is what the parable means. Ele vai dizer o que a parábola significa. Jesus wants us to pray. Jesus quer que oremos. He wants us to always pray. Ele quer que sempre oremos. Never give up. Que nós nunca venhamos a desistir. Never lose heart. Nunca perder o nosso coração à vontade. Why would somebody lose heart in prayer? Por que que alguém desanimaria em oração? One reason. Primeira razão. Sometimes heaven delays its answers. Porque às vezes o céu atrasa a sua resposta. He doesn't always answer immediately. Nem sempre o céu responde imediatamente. And when heaven is silent to your prayer. E quando o céu está silencioso em relação à tua oração. It's tempting to conclude. I guess the answer is no. A gente é levado a pensar, é tentado a pensar. Bom, então eu acho que a oração, a resposta para essa oração é não. But let me ask a question. Mas deixa eu te perguntar algo.
Did he actually say no to Ele realmente disse não para você? He rarely says no. Raramente ele diz não. And even when he does say no, e mesmo quando ele diz não, we get this from Hezekiah. Nós temos isso lá em Ezequias. You can still sometimes renegotiate. Você ainda pode renegociar a resposta. He rarely says no. Ele raramente diz não. He's often silent. Ele geralmente está silencioso. But he is the God of the yes. Mas ele é o Deus do sim. Never assume his silence means no. Nunca chegue à conclusão de que o silêncio de Deus é uma resposta negativa, é um não. If God has not yet answered your prayer, se Deus ainda não respondeu a sua oração, here's what you can safely assume that to me. Olha o que você realmente, e de uma maneira muito segura, pode chegar à conclusão, pode concluir. He has not yet answered your prayer. Ele ainda não respondeu a sua oração. But never let go. Deus nunca desiste. Never be silent. Ele nunca fica silencioso never sempre. Relent. Ele nunca abre and mão. Never lose heart. E ele nunca desiste. And Jesus has given us this parable specifically to encourage our prayer lives. E Jesus nos deu essa parábola especificamente para encorajar a nossa vida de oração. He wants us to pray. Ele quer que nós and oremos. To keep on praying. E que nós continuemos a orar. And never lose heart. E que nunca venhamos a desistir. Possibly the biggest question we have when it comes to prayer. Talvez a maior pergunta que nós tenhamos em relação à oração. It's actually a universal question. Na verdade, é uma pergunta universal. Why does God sometimes take forever? Por que que às vezes Deus demora, parece a eternidade, para responder? If you do not have that question, se você não tem essa pergunta, you may not be dismissed. You may not be? You may not be dismissed. You may go home. Bom, se você não tem essa pergunta, você está liberado, pode ir para casa. Because we all have this question. Porque nós todos temos esse tipo de pergunta. Why does God sometimes take forever? Por que que às vezes Deus demora tanto? There's an answer in our parable. Há uma resposta na nossa parábola. Get ready for it. Prepare-se. It's going to strengthen your faith. Vai lá e vai fortalecer a tua fé com isso. Verse 2. Versículo 2. E lhes contou, em certa cidade havia um juiz que não temia Deus, tampouco era sensível às necessidades das pessoas. Just two? Two, three as well, yeah. Okay. O 3. E havia naquela mesma cidade uma viúva que frequentemente se dirigia a ele, rogando-lhe, faze-me justiça na causa que pleiteio contra o meu adversário. There are three characters in the parable. Tem três personagens nessa parábola. A judge, um juiz, a widow, uma viúva and an adversary. E um adversário. The judge, o juiz, an ungodly man, um homem sem Deus, a wicked man, um homem iníquo. That Jesus wants us to see in contrast to the Heavenly Father. E ele é uma personagem que nós, que Jesus quer que nós o vejamos como uma pessoa em contraste com o Pai Celestial. This is a judge who does not care about justice. Esse é um juiz que não se importa com justiça. So if you've been violated, então, se você foi violado, he doesn't care. Ele não se importa. He doesn't care about the plight of people. Ele não se importa com a questão das pessoas. And he doesn't care that one day he's going to give account to God.
E ele também não se importa que um dia ele vai ter que prestar contas com Deus. A wicked judge. Um juiz iníquo. At a seat of justice. Em um trono de justiça. Where there is no justice. Onde não há justiça. The only way to win your case with this judge. A única maneira de você ganhar o seu caso com um juiz desse. Is to slip some cash under the table. Passar um dinheirinho por baixo da mesa. And there's going to be a contrast here with our Heavenly Father. E ali há o contraste com o Pai Celestial. Who cares deeply about justice. Que se importa profundamente com justiça. And then the second character in our parable is the widow. E a segunda personagem na nossa parábola é a viúva. This lady has lost her husband. Esta senhora perdeu seu marido. In a time when that was a devastating loss. Num período onde acontecer isso era, quando acontecia isso era devastador para ela. Her husband would have been her protector. Porque o seu marido seria o seu protetor. And her provider. E o seu provedor. And she is left in poverty. E ela é então deixada em pobreza. And has no one to protect her. E não tem ninguém para protegê-la. And it's not enough that she has known profound grief. E não é suficiente que ela esteja em profunda dor, em profundo luto. Sorrow. Dor. Heartache. Com o coração machucado. Loss. Perda. As though that's not enough. Como se não fosse o suficiente tudo isso. Here comes the third character. Aqui vem a terceira personagem, o adversário. And he notices that her deceased husband left her a tiny nest egg. E ele percebe que o seu falecido marido deixou para ela um pequeno pé de meia. And he's like, she has no protector. Ele olha para ela e diz, ela não tem quem a proteja. And she's got a little nest egg. E ela tem um pezinho de meia. Easy target. Ele então marca ela como um alvo. And now the adversary comes to steal, to kill. To destroy. E então o adversário vem atrás dela para matar e para destruir. Beloved, you have an adversary. Irmão, você tem um adversário. He hates you. E ele te odeia. Well, actually, it's not so much that he hates you. He hates God. Não é tanto que ele te odeie, mas é que ele odeia muito a Deus. He's at war with God. Ele está em guerra contra Deus. And he comes after you because of how precious you are to God. E ele te vem atrás de você, te persegue porque você é muito precioso para Deus. God has said, "You're the apple of my eye." Deus disse, vocês são a menina dos meus olhos. That's the most sensitive part of your body. É a parte mais sensível do corpo. And God said, when you take a hit, I take it in the eye. E Deus diz, então quando você é atingido, a mim me atinge no meu olho. And so Satan comes after you. Então Satanás te persegue. Because he wants to give it to God in the eye. Porque ele quer acertar o olho de Deus. And he'll come against you. E ele vem contra você. To steal, to kill, and to destroy. Para roubar, matar e destruir. And the adversary thought that this widow was helpless. E o adversário tá ali atrás dessa viúva que está desprotegida. But she's got one thing. The adversary wasn't thinking about. Mas ela tem algo que o adversário não percebeu. She has a cry. Ela tem um clamor. And she decides to get herself in front of her judge. E ela decide que ela vai se colocar diante do juiz. And lift her cry to her judge. E levantar o seu clamor àquele juiz. Get justice for me. Faça justiça por mim, por conta do meu adversário. When you plant your feet in
of your judge. Quando você coloca os teus pés diante do teu juiz. Lift your cry to your judge. E eleva o teu clamor ao teu juiz. Get justice for me from my adversary. E diz: me faça justiça pelo meu adversário. You are standing on the platform that rewrites human history. Você se coloca na plataforma que reescreve a história humana. Because if you'll just stand there. Porque você está lá parado, se never colocando, nunca desistindo, never relent, nunca deixando para trás, never lose heart, nunca perdendo a vontade do seu coração, sempre com seu clamor. Just stand there, se você se posicionar never ali, be moved, nunca será movido. Get justice for me, for my adversary. Faça justiça por mim, pelo meu adversário. Qualquer dia desses, your judge is gonna take up your case. Qualquer hora dessas, o teu juiz vai se levantar no, em teu favor. And the adversary knows it. E o teu adversário sabe disso. And he'll do anything to move you from the place of prayer. E ele vai fazer de tudo para te mover do lugar da oração. The last thing the adversary wants. A última coisa que o adversário quer. Is for you to never give up praying. É que você nunca desista de orar. And he will do everything he can to get you to stop. E ele fará tudo o que estiver em seu poder para fazer você parar. Three primary devices of the adversary to kill your prayer life. Três conselhos que o adversário dá para matar sua vida de oração. Punch these into your device. Punch these into your device. Coloque isso no seu aparelho. Three devices of the enemy. Três aparelhos do inimigo, três obras do inimigo. Distraction. Distração. Temptation. Tentação. And discouragement. E desencorajamento. Distraction. Distração. Temptation. Tentação. And discouragement. E desencorajamento. With those three words. Com essas três palavras. I just nailed every person in this room. Com essas três palavras eu consegui cobrir a vida de todo mundo aqui nesse lugar. Because one of those got you. Porque um desses te pega. By the grace of God. Pela graça de Deus. I will not be distracted from prayer. Eu não serei distraído da oração. By the grace of God. Pela graça de Deus. If I have to step on it. Se eu tiver que pisar no celular. I will not be distracted from eu não serei distraído do lugar de oração. I am going to wrestle things down. Eu vou lutar até o fim. And be a man of prayer. E ser um homem de oração. This temptation. Tentação. Temptation wants to take you out. A tentação quer te levar. Because when you fall to temptation. Porque quando você cai em tentação. It just kills your prayer life. Ela mata, isso mata a tua vida de oração. And possibly the most intense of all three. E talvez a mais intensa de todas elas. Discouragement. O desencorajamento. At least for me. Pelo menos para mim é. I've had a turn at all three. Eu tive um período com cada uma das três. Discouragement. Desencorajamento. To try to overwhelm your soul with discouragement. Tentar manifestar na tua alma desencorajamento. And squeeze out your prayer life. E torcer até que não haja mais uma vida de oração em você. But by the grace of God. Mas pela graça de Deus. We are going to put on the full armor of God. Nós iremos colocar tudo o que há de Deus em nós. I'm gonna take my cues from the master. Eu vou buscar as minhas deixas no mestre. When the
devil said to him. O que o diabo disse a ele? Throw yourself down. Se lance ao chão. He says, I'm not throwing myself down. I'm going to stand here. E Jesus diz, eu não vou me lançar no chão, não vou me prostrar, eu vou continuar de pé. Said, bend down and turn stone and stone into bread. E o diabo então disse para ele, então se curve e pegue essa pedra e transforme ela em pão. Jesus said, I'm not bending down. I'm going to stand right here. E Jesus diz, eu não vou me ajoelhar, eu vou continuar de pé aqui. Satan said, well, if you'll bow down and worship me. Então Satanás diz, mas se você prostrado me adorar. Jesus said, I'm not bending down. E Jesus diz, eu não vou me prostrar. Eu não vou me jogar ao chão. Eu não vou me prostrar, eu não vou me ajoelhar. Right, eu vou ficar de pé and aqui. God, e pela graça de Deus, nós vamos permanecer no lugar da oração, segurando as promessas dEle. And never lose heart. E nunca desistindo no nosso coração. May the Lord Jesus give you grace to overcome distraction, temptation, and discouragement. Que o Senhor Jesus te dê coragem, te dê graça para você vencer todas essas coisas, a distração, o desencorajamento e a tentação. Versículo 4. De Lucas 18, por favor. Ele por algum tempo não a quis atender. Todavia, mais tarde, considerou consigo mesmo. É bem verdade que eu não temo a Deus, nem respeito a pessoa alguma. Contudo, como essa viúva me importuna, farei justiça a ela, para não acontecer que por fim venha me aborrecer ainda mais. This widow decides that the judge is no longer going to have a life. Essa viúva decidiu que esse juiz não vai mais ter uma vida. She decides that he is never going to hear the end of it. Ela decide que ele nunca mais vai ouvir o fim das suas petições. He steps out of his office. Ele chega lá no seu escritório. There she is. Lá está ela. Get justice for me from my adversary. Faça justiça para mim por causa do meu adversário. He takes his wife out for dinner. Ele leva sua esposa para jantar. Romantic candlelight dinner. Então ele está lá num jantar romântico com luz de velas. They step out of the restaurant. Eles saem do restaurante. And there she is. Lá está ela. Get justice for me from my adversary. Faça justiça para mim pelo meu adversário. His wife goes, you better do something about that lady. A esposa vai dizer, faz alguma coisa por essa mulher. And this judge is going to give her justice. E esse juiz lhe fará justiça. Not because he cares about her, he cares about himself. Não porque ele se importe com ela, mas porque ele está se importando com ele mesmo. To be contrasted with your heavenly Father. E isso é para ser um contraste com seu Pai Celestial. Who is not hassled by you. Que ele não fica incomodado com você. He is not inconvenienced by you. Ele não acha que você é inconveniente com ele. But when you set your dove's eyes on him. Mas quando você coloca os seus olhos de pomba nele. Always calling on him. Sempre clamando por Never ele. Losing heart. Nunca esmorecendo. He's like, I love this. Ele diz, eu amo isso. Because the scripture says he loves the prayers of the righteous. Porque as escrituras dizem que ele ama as orações dos justos. Versículo 6. Então, concluiu o Senhor, atentai à resposta do juiz da injustiça. Porventura, Deus não fará plena justiça aos seus escolhidos que a Ele clamam de dia e de noite, ainda que lhes pareça demorado em atendê-los? Jesus calls us the elect in this verse. O Senhor nos chama aqui de escolhidos nesse versículo. It's a verse that describes His affection for us. Esse versículo ele descreve a sua afeição por nós. He has chosen you
Ele te escolheu pelo nome. He went across Brazil and chose you. Ele foi à cruz e escolheu você. Shall God not avenge his precious elect ones? Será que Deus não vai vingar os seus escolhidos preciosos? Who cry out to him day and night. Que clamam a ele dia e noite. Night and day. Noite e dia. Day and night. Dia e noite. Never losing heart. Nunca esmorecendo. Never giving up. Nunca desistindo. Shall God not avenge his precious favorites? Você acha que Deus não vai fazer vingança aos seus escolhidos, seus preciosos? It's a rhetorical question. É uma pergunta retórica. Jesus is making a statement. Jesus está fazendo uma declaração. God shall avenge his elect. Deus irá vingar pelos seus eleitos. God answers prayer. Deus responde orações. And when you plant yourself before your judge. E quando você se posiciona diante do seu juiz, he is going to hear your cry. Ele vai ouvir o teu clamor. And answer your prayer. E vai responder a sua oração. Jesus himself has said this. Jesus mesmo disse isso. God shall avenge his elect. Deus irá vingar os seus escolhidos. And now we come to the controversial part of our parable. E agora a gente vem para a parte controversa da nossa parábola. Verse 7 is the controversial verse. O versículo 7, ele é a parte que é um pouco diferente, um pouco controversa. It's so controversial that even the translations have a controversy. É tão controversa que até as traduções são um pouco controversas entre si. There are several translations that get this verse wrong. Há várias traduções que traduziram errado esse versículo. Actually, the translation on your screen is an accurate translation. Is an accurate? Is okay? It's accurate. Ah. Na verdade, essa que está projetada, ela é uma tradução boa, ela é apurada. Look at the translation that you have in front of you right now. Olhe para a tradução que você tem aí na sua mão agora. If in verse 7, if you have two questions in your verse, then I invite you to just signal by waving at me. Se na sua Bíblia tem duas perguntas aí nesse versículo 7, eu gostaria que você fizesse um sinal com a sua mão para mim. Your translation has two questions in it. A sua tradução tem duas perguntas. Yes, we're going to repent, we're going to repent, we're going to repent. Se arrependa, se arrependa. There are not two questions in verse 7. Não há duas perguntas no versículo 7. The translators added a second question. Os tradutores, eles adicionaram essa segunda pergunta. And here's why. E aqui eu vou te dizer por quê. There is a paradox in our parable. Porque há um paradoxo na nossa parábola. A paradox is when two truths appear to contradict each other. Um paradoxo é quando duas ideias parecem se contradizer uma contra a outra. And when the translators hit the paradox. E quando os tradutores chegaram nesse paradoxo, they said, "Ah, Jesus, you're contradicting yourself here." Eles disseram, "Ah, Jesus, você está se contradizendo aqui." And they decided to help him out. E eles decidiram ajudar a Jesus. Isn't that special? Não é especial uma coisa dessa? And they decided to tweak the parable. E eles decidiram que eles vão dar uma ajeitadinha na parábola. To get Jesus out of the jam. Para que Jesus saia dessa sinuca. And so, some of the translations do it like this. E algumas traduções fazem o seguinte. Shall God not avenge his own elect who cry out to him day and night? Será que Deus não vai vingar aqueles que clamam a ele noite e dia? Question mark. Pergunta. New sentence. Ponto de interrogação, nova frase. Will he bear long with them?
Will he bear long with them? Ele vai demorar muito para atendê-los? As though the answer would be no. A resposta da pergunta seria não. Jesus is not asking a second rhetorical question. Mas Jesus não está perguntando uma segunda pergunta retórica. He has one question followed by a statement. Ele tem uma pergunta seguida de uma declaração. Shall God not avenge his own elect who cry out to him day and night? Deus não irá vingar os seus escolhidos que clamam a ele dia e noite? Even though sometimes he bears long with them. Ainda que lhes pareça demorado em atendê-los. This is correct. Isso está correto. Sometimes God bears long with us. Às vezes Deus demora a atender. I did a word study on the word long. Eu fiz um estudo na palavra demora. Guess what the word means. Adivinha o que essa palavra significa? Long. Demora. Why does God sometimes take forever? Por que que às vezes Deus demora tanto? Why does he sometimes bear long with us? Por que que às vezes Deus demora conosco? Has anyone here ever heard the Lord say to you, wait on me? Alguma vez alguém aqui já ouviu o Senhor dizer para você assim, espere em mim? You've ever heard that word, já wait ouviu? On me. Espere em mim? You are not so encouraged when you got that word. Você não é tão encorajado quando você recebe essa palavra. Because God's in a different time zone. Porque Deus está num outro fuso horário. Day is as a thousand years. Um dia como mil anos. If I start to wait on God, se eu começar a esperar pelo Senhor, I'll be buried by the time he answers. Eu já vou estar enterrado quando ele responder a minha oração. So I wasn't really encouraged when he said, "Wait on me." Então eu não fiquei muito encorajado quando ele disse, "Espere em mim." And here's what I've discovered. E olha o que eu descobri. It's one of his favorite answers. É uma das suas respostas preferidas. He seems to love the waiting thing. Parece que ele adora essa coisa de esperar. What is it with God and the waiting thing? O que que há entre Deus e esse lance de ficar esperando tanto tempo? Can I get another answer? Posso, por favor, receber outra resposta? Can I get a second opinion? Posso ter uma segunda opinião? Wait on me. Espere em mim. Wait on me. Espere em mim. Wait on me. Espere em mim. It's his favorite answer. É a sua resposta preferida. Of all the tools at your workbench. Oh my God. Tools at a workbench. Tools that a carpenter has at his disposal to use. Todas as ferramentas que tem à sua disposição. Do you have another tool you can use? Tu não tem outra ferramenta que você possa usar comigo? Why do you keep on reaching for the same tool? Por que que sempre você pega a mesma ferramenta? Wait on me. Espere em mim. Wait on me. Espere em mim. Wait on me. Espere em mim. And I've discovered. E eu descobri algo. There is nothing more life transformational. Não há nada que transforme mais uma vida. Than waiting in faith in the midst of a fiery trial. Do que esperar em fé no meio de uma provação pelo fogo. When the fire is hot. Quando o fogo está quente. And everyone around you is saying, do something. E todo mundo ao teu redor está dizendo, faça algo. And you go, I'm waiting on God. E você diz, eu estou esperando do Senhor. Nobody agrees with you. Ninguém concorda com você. Everybody's looking. Your mother-in-law is waiting for you to grow up. Até a tua sogra está esperando. Por favor, cresce. And all God says is, wait on me. E tudo que Deus está dizendo é, espere em mim. And in the fire of waiting on God. E neste fogo do esperar em Deus, there is no hotter fire.
Não há fogo mais quente. There's nothing more intense than waiting on God. Não há nada mais intenso do que esperar no Senhor. When everything around you is screaming at you, do something. Quando tudo ao teu redor está gritando, faça algo agora. And God is using the wait to transform you. E o Senhor está esperando, está usando a espera para te transformar. Because here's what I've discovered. Porque olha o que eu descobri. As much as I love fast answers. Fast answers. As much as I love fast answers. Por mais que eu ame os dançarinos rápidos. Fast answers. Fast answers, I'm sorry. Por mais que eu ame as respostas rápidas. Fast answers don't change us. As respostas rápidas, não dançarinos, elas não nos mudam. You got your miracle. Você recebeu seu milagre. But you're not changed. Mas você não foi mudado. If God wants to change you, e se Deus quer te mudar, He goes, wait on me. Ele vira para você e fala, espere em mim. I'm gonna turn the fire up a little hotter. Vou colocar o fogo só um pouquinho mais quente. Keep praying. Você ora. Keep knocking. Continue batendo. Don't lose heart. Continue orando, não desanime. Eu estou aqui I'm com você. Give you justice. Eu vou te dar justiça. A little hotter. Só um pouquinho mais quente. And He is using the flame of the trial to transform us. Então Ele usa as chamas da provação para nos transformar. I felt like the Lord asked me one time. Eu acho que Deus um dia me pediu. Bob, do you want to be healed or do you want to be changed? Você quer ser curado ou você quer ser transformado? I said yes. Eu disse sim. I want the whole thing. Eu quero tudo. I want to be transformed in this trial. Eu quero ser transformado por essa provação. I want to come out like Jesus. Eu quero aparecer, ficar como Jesus. And I want to be healed by the resurrection power of Christ. E eu quero ser curado pelo poder da ressurreição de Cristo. And I don't think you have to choose between them. E eu não acho que você precise escolher entre uma e outra. I think you can ask God for the whole thing. Eu tenho pedido para Deus por tudo, pacote completo. Change me in this trial. Me mude nessa provação. And give me justice from my adversary. E também me dê justiça pelo meu adversário. In verse 3. Versículo 3. Jesus gives us a powerful prayer. Jesus nos dá uma oração poderosa. In English, it's 7 words. Em inglês são 7 palavras. I don't know how many words in Portuguese. Eu também não. Get justice for me from my adversary. Faça justiça. Põe o 3 para mim, por favor. Faz-me justiça na causa que pleiteio contra meu adversário. It's a little bit more. In this version. In 8 words. A powerful prayer. 8 palavras, uma oração poderosa. We believe in praying the prayers of Jesus. Nós cremos em orarmos as orações de Jesus. And here's one we don't pray. E aqui está uma que nós não oramos. I want to put this one back in your prayer belt. Eu quero colocar essa daqui também no seu cinturão It's de oração. Given to us by Jesus. Foi dada para nós por Jesus. And your prayer life will be stronger if you'll use it. E a tua vida de oração será muito mais forte se você usá-la. Get justice for me from my adversary. Faça-me justiça pelo meu adversário. It's possibly the most powerful thing you can ask. Talvez seja a coisa mais poderosa que você possa pedir. Because when you're asking for justice, porque quando você está pedindo, clamando por justiça, you are asking God for two things. Você está, na verdade, clamando a Deus por duas coisas. First of all, you're asking for restoration.
Na verdade, você está clamando pelas duas coisas. A primeira é restauração. The adversary has stolen from you. Porque o adversário roubou algo de você. And justice demands that he give it back. E a justiça, ela exige que ele entregue isso de volta. He's got to give it back to you in original condition. Ele tem que te devolver isso na sua condição original, justice, aquilo que ele roubou. Demands it. Justiça demanda isso, restituição. But, mas if the adversary steals from you, mas se o adversário rouba de você, and then God bears long with you, e Deus demora com você, there's now a second element to justice. Agora há uma segunda face de justiça. I call it restitution. Que eu chamo de restituição. Restitution has to do with punitive damages. A restituição tem a ver com os danos, com punir o que foi danificado. Because not only did the adversary steal from you, porque não somente o adversário roubou de você, he took it a long time. Ele também demorou. And now justice demands an answer to the length of time that you were without it. E agora a justiça, ela exige que você seja reparado pelo tempo que levou para você ser restituído. Because the longer you're without it, porque quanto mais tempo você fica sem isso, the more trauma, mais trauma, the more heartache, mais dor no seu coração, the greater the losses, há uma perda maior. And when you study cases in law, e quando você vai estudar casos de justiça, the restoration part of the lawsuit will be this much. A restituição desse caso na lei, né? Desse... And the restitution side of it can be this much. O caso na justiça é desse tamanho e a restituição é desse. And when you're crying out for justice, e quando você está clamando por justiça, you are saying to God, você está dizendo para Deus, give me restoration and restitution. Me dê restauração e restituição. Let me illustrate this. Deixa eu ilustrar isso nas escrituras. Joseph's freedom was stolen from him. A liberdade de José foi roubada dele. He was thrown into a prison and it was wrong. Ele foi jogado numa prisão e isso foi errado. Justice demands a restoration of Joseph's freedom. A justiça demanda uma restauração da sua liberdade, da liberdade de José. Restitution says, wait a minute. A restituição diz, espera um pouco. You just give Joseph his freedom back. Você apenas entregou, você não apenas entrega a José de volta a sua liberdade. You are not answering what this young man has lived through. Você não está respondendo tudo que esse jovem passou. 10 years in a horrible Egyptian pit. 10 anos num calabouço horrível egípcio. Not enough just to give him restoration. Não é suficiente somente restaurar, dar a liberdade. Joseph, you also get restitution. José, você também recebe restituição. You don't just get your freedom. Você não somente recebe a sua liberdade. You get the palace. Você recebe o palácio. Another illustration. Outra ilustração. The adversary came against Job. O adversário veio contra Jó. Stole from him. Roubou dele. Stole the lives of his children. Roubou a vida de seus filhos. Stole his livestock from him. Roubou o seu gado. Stole his health. Roubou a sua saúde. Justice goes, there must be a restoration of what was taken. A justiça diz, precisa haver uma restauração daquilo que foi tirado. Justice demands
demands restoration. Mas também exige restauração. Restitution goes, excuse me. E a restituição diz, peraí, só um pouquinho. If you just give Job back what he lost, se você simplesmente devolver a Jó aquilo que ele perdeu, you are not answering what this man has lived through. Você não responde simplesmente tudo aquilo que esse homem passou. After the hell that this man has lived through. Depois do inferno pelo qual esse homem passou. Justice is not satisfied with just restoration. Justiça não fica saciada somente com restauração. Not enough to be healed. Não é suficiente ser curado. Not enough to have 10 more children. Não é suficiente somente ter os teus 10 filhos devolvidos. Not enough to have your livelihood restored. Não somente é suficiente restaurar os teus gados. Restitution says Job gets more. A restituição vai dizer, Jó deve receber mais. Double your wealth. Dobro de saúde. The first book in the Bible. O primeiro livro da Bíblia. You become the first signpost in history to the cross of Jesus Christ. Você se torna o primeiro marco na história falando a respeito da cruz de Cristo. I'm giving you a spiritual inheritance in every generation. Eu vou te dar uma herança espiritual em cada geração. And I'm catching you up in the spirit and you will see God with your eyes. E eu vou te elevar no espírito com os teus próprios olhos, tu verás a Deus. Restoration and restitution. Restauração e restituição. Get justice for me. Faça justiça a mim. Here's one for the sisters. E aqui uma para as irmãs. Elizabeth. Isabel. Her motherhood stolen from her. A sua maternidade roubada dela. She was a godly woman. Ela era uma mulher de Deus. This was unjust. Mas isso era injusto. Justice demanded a restoration of Elizabeth's motherhood. A justiça demandava uma restauração da maternidade de Isabel. Justice says, you've got to give Elizabeth a baby. A justiça diz, você precisa dar a Isabel um bebê. Restitution goes, excuse me. Aí a restituição chega e fala, oh, dá licença. Just give her a baby, you're not answering this. Se você somente entregar um bebê para ela, você não vai estar respondendo completamente. Decades of heartache. Décadas de um coração dolorido atrás disso. Decades of reproach. Décadas de reprovação. Falling asleep with her pillow wet from her tears. Ela foi dormir tantas vezes com seu travesseiro molhado de suas lágrimas. Not enough just to give her a baby. Não é suficiente apenas dar a ela um bebê. Elizabeth, you get a baby boy. Isabel, você vai receber um menino. But that's still not enough, Elizabeth. You get a prophet. Mas ainda não é suficiente. Isabel, você vai receber um profeta. Ah, but that's still not enough. Elizabeth, you get more than a prophet. Mas ainda não é suficiente. Isabel, você vai receber mais do que um profeta. You get John the Baptist. Você vai receber João Batista. Restoration and restauração e restituição. And when you're crying for justice, enquanto você está clamando por justiça, this is what you're asking. É isso que você está pedindo. Proverbs 6, verse 30. Provérbios 6, 30. People do not despise a thief if he steals to satisfy himself when he is starving. Yet when he is found, he must restore sevenfold. Go ahead. O ladrão não é execrado se faminto furta para matar a fome? Contudo este, quando for pego, deverá pagar 7 vezes o que furtou, ainda que precise penhorar a sua casa. There is as much as a sevenfold restitution. Há aqui uma restituição de 7 vezes mais. That the adversary will have to give up. De que o adversário terá que desistir e entregar. Because he stole from you. Porque ele roubou de você. And then God bore long with you. E então Deus demorou para te responder. And now you
you don't qualify simply for restoration. Então agora você não está mais somente precisando de restauração. You now qualify for restoration and restitution. Agora você está qualificado para receber restauração e restituição. And justice is not satisfied until you get a sevenfold restitution. E enquanto você não receber sete vezes mais, a justiça não estará saciada. I've been waiting on God for 30 years. Eu tenho esperado em Deus por 30 anos. I am no longer asking God for restoration. Eu não mais tenho pedido por restauração. I'm asking God for justice. Eu agora tenho pedido por justiça. Get justice for me. Faça justiça para mim. Because my adversary came against me 30 years ago. Porque o meu adversário veio contra mim 30 anos atrás. Stolen from my life. E roubou da minha vida. And now I want justice. E agora eu quero justiça. Restoration and restitution. Restauração e restituição. And I'm going to tell you what I want for restitution. Eu não vou contar para vocês o que eu quero como restituição. He can give me whatever he wants. Ele pode me dar o que ele quiser. But I'm gonna tell you what I want. Mas eu vou contar para você o que eu quero. It's in the verse. Tá lá no verso. Verse 31. No versículo 31. He may have to give up all the substance of his house. Ele vai ter que dar tudo o que tem na sua casa. And I am asking for authority in the spirit. E eu tenho pedido por autoridade no espírito. To plunder the house of my adversary. Para que eu saqueie a casa do meu adversário. Because when you are in a prison. Porque quando você está numa prisão. And this has been a prison for me for 30 years. Isso tem sido uma prisão para mim por 30 when anos. When you're in prison. Quando você está em prisão. You make friends in prison. Você faz amigos lá na prisão. And now you don't want to get out just by yourself. E agora você não sai simplesmente sozinho. You want to take some friends out with você quer levar alguns amigos com você. And this is what I'm asking of God. E é isso que eu tenho pedido de Deus. Authority in the spirit to plunder the house of my adversary. Autoridade no espírito para saquear a casa do meu adversário. Because I've got some friends that are in prisons of affliction. Porque eu também tenho alguns amigos que estão na prisão por conta de algumas aflições. And I don't just want out myself now. E eu não quero sair somente eu sozinho. I want to spring them out as well. Eu quero trazê-los junto comigo também. I've got a theory on Joseph's life. Eu tenho uma teoria na vida de José. I call it a theory because I don't have a verse for this. Eu tenho uma teoria porque eu não tenho um versículo. But when Joseph came out of prison, mas quando José saiu da prisão, holding the keys to his prison. Segurando as chaves da sua prisão. He came out Lord over his prison. Ele saiu dali senhor da sua prisão. I've got a theory. Eu tenho uma teoria. I think he went back to that prison. I think Joseph went back to his prison. Eu acho que José voltou para a sua prisão. You're coming out. Você saia. You were my faithful friend for 10 years. Você foi meu melhor amigo por 10 anos. You actually should be in this prison. A gente se conheceu aqui nessa prisão. But my friend, you're coming out. Mas você, vem para fora, você vai sair. You're my new prime minister. You're coming out. Você é o meu novo primeiro-ministro. Vem para fora. You'll be staying in. Você vai ficar. And Joseph came out of prison with the keys to his prison. E então José sai do seu calabouço, né, da sua prisão, segurando as chaves da sua prisão. Justice. Justiça. Restoration. Restauração. And restitution. E restituição. Get justice for me from my adversary. Faça-me justiça por causa do meu adversário. Put this one in your prayer belt.
Coloque essa agora, essa oração, na sua oração também, nas suas orações, na sua lista. Justice for me. Faça justiça por mim. Let's finish our parable, verse 8. Verse 8, we're going to finish. Nós vamos terminar agora com o versículo 8 da parábola de Lucas. Can I read it? E vos asseguro, ele vos fará a sua justiça, e depressa. No entanto, quando o Filho do Homem vier, encontrará fé em alguma parte da terra? I tell you that he will avenge them speedily. Eu te digo que ele vai trazer justiça rapidamente. I thought that he just said in verse 7 that he bears long with us. Eu achei que ele tinha dito ali no versículo 7 que Deus às vezes demora para nos responder. And now in verse 8 he goes, he will avenge them speedily. E agora no versículo 8 ele diz que ele vai trazer justiça rapidamente. Which one is it? Qual que é? Does he bear long with us? Ele demora a nos responder. Or does he avenge us speedily? Ou ele faz justiça rapidamente? This is the paradox of the parable. Esse é o paradoxo da parábola. This is the paradox that got the translations in trouble. Esse é o paradoxo que deixou os tradutores em problema, numa sinuca. It's a profound paradox. É um paradoxo muito profundo. Does God take forever? Então, Deus demora? Or does he avenge us speedily? Ou então ele nos faz justiça rapidamente? I've been looking at this paradox for years. Eu tenho olhado para esse paradoxo por anos. It's the same paradox that you find in the book of Habakkuk. É o mesmo paradoxo que você encontra no livro de Abacuque. In Habakkuk chapter 2, maybe you've read this paradox. Talvez você já tenha lido isso lá em Abacuque 2. He goes, though it tarries, it will not tarry. Ele diz assim, ainda que tarde, não tardará. If he's late, he won't be late. Se ele se atrasar, ele não estará atrasado. Have you read that in Habakkuk 2? Você já leu isso em Habakkuk 2? It's the exact same paradox. É o mesmíssimo paradoxo. I'm going to show it to you in a moment. Eu vou mostrar para vocês daqui um pouquinho. Here's how I put the paradox together. É assim que eu resolvo esse paradoxo. Sometimes God bears long with us. Às vezes Deus demora conosco. To avenge us speedily. Para que então ele faça justiça rapidamente. You'll wait forever. Você espera muito, para sempre. But when God takes up your case, mas quando Deus finalmente pega o seu caso, you might want to fasten your seatbelt. Você precisa apertar os seus cintos. Because God Almighty is now taking up your case. Porque o Deus Todo-Poderoso agora pegou o seu and caso. When God Almighty picks up your case, e quando Deus Todo-Poderoso pega o teu caso, this thing is going to come down speedily. Essa coisa vai acontecer muito rápido. It'll come down so fast. E vai acontecer tão rápido. It will make you dizzy. Que vai te deixar tonto com a salvação de Deus. Tonto com a salvação de Deus. That's why he wants us to pray. É por isso que ele quer que a gente never ore. Que a gente nunca esmoreça. Even though he's bearing long with you, porque ainda que ele esteja demorando para responder, transforming you in the journey, ele está te transformando nessa jornada. Então ele vai mostrar a grandiosidade da sua salvação em você. When you see this principle, quando você enxergar esse princípio, you're gonna start to see it everywhere. Você vai começar a enxergar ele em todos os lugares da Bíblia. Because this is just how God works. Porque é assim que Deus trabalha. Noah waits forever. Noé espera tanto. And a flood. Então vem o dilúvio. Waits forever. Jó espera tanto. And boom, he's delivered.
Então, boom, ele é, é restaurado. Abraham waits for 25 years. Abraão espera 25 anos. And suddenly it all comes down. Então, de repente acontece. Jacob waits for 130 years. Jacó espera por 130 anos. And gets everything in one day. E recebe tudo em um único dia. Joseph waits for 10 years in his prison. José espera por 10 anos na prisão. And one day goes from the prison to the palace. E em um dia ele vai da prisão ao palácio. I think the guy was dizzy. Acho que ele até ficou tonto. Moses waits forever. Moisés espera muito. And in one day he's leading a nation. E em um dia ele está saindo do Egito. David waits forever. Davi espera muito. Boom. Boom. Mordecai waits forever. Mordecai espera tanto tempo. Boom. Boom. Naomi waits forever. Boom. Noemi espera tanto tempo. Boom. Anna waits forever. A Ana espera por Boom. Tanto tempo. Boom. Hezekiah waits forever. Ezequias espera tanto. Boom. Boom. It's over and over in the Bible. Está sempre se repetindo e se repetindo na God Bíblia. God does not do this with everyone in the Bible. Deus até não faz isso com todos da Bíblia. But some of our favorite heroes of scripture. Mas alguns dos nossos heróis favoritos dela. Have this common element in their story. Tem esse elemento em comum em sua história. God bears long with them. Deus demora com eles. And then suddenly delivers them. E então, de repente, ele entra com libertação. He is a God of drama. Ele é um Deus dramático. He's the king of drama. Ele é o rei do drama. And he's like, not enough suspense yet. E ele diz, ah, ainda não tem suspense que chega. Let's get more suspense. Um pouquinho in your mais story. De suspense nessa sua história. Let's turn the fire up harder. Vamos esquentar um pouco mais Let's o fogo. Get the screw down even tighter. Vamos apertar um pouquinho mais. And he's building a storyline. Porque ele está escrevendo uma história. So that he can rush into your life. Para que ele possa vir rapidamente à sua vida. Show himself, yourself, your savior. E se apresentar para você como seu salvador. I said that I would show this to you in the book of Habakkuk. Eu disse que eu ia mostrar para vocês isso lá em Abacuque. Is illustrating the exact same principle. Abacuque está ilustrando exatamente esse mesmo princípio. He is saying to the people of Israel, ele está dizendo ao povo de Israel, you're going to go into captivity into Babylon. Vocês vão ser levados cativos para a Babilônia. And it's going to be a long time. E vai ser um tempo bem comprido. But though God bears long with you, mas ainda que Deus demore com vocês, and we know it's going to be 70 years, e nós sabemos que vão ser 70 anos, God's going to bear long with you. Deus vai demorar com vocês. When he steps in, quando ele se apresentar, and sets you free, e te libertar, buckle up, aperte os cintos, it's going to come down speedily. Porque vai descer dos céus rapidamente. After 70 years of captivity, depois de 70 anos de escravidão, Babylon came down in one night. Babilônia ruiu em uma única noite. In one night, the worldwide empire of Babylon was gone. O império mundial da Babilônia ruiu, acabou. Speedily. Rapidamente. Therefore. Então por isso. Do not lose heart. Não esmoreça. Do not give up. Não desista. Get justice for me from my adversary. Faça-me justiça por causa do meu adversário. You will never hear the end of it. You'll never hear the end of my prayer. Você nunca vai terminar de me ouvir orando. I'm gonna stand here and cry out to you. Eu vou me posicionar aqui, eu vou clamar a ti. Until you give me justice for my adversary. Até que tu faças justiça para mim por conta do meu adversário. Eu não estou somente pedindo por restauração. I want restoration and restitution. Eu quero restauração e restituição. Stand with me, please.
Levante-se comigo, por favor. I would like to give an opportunity for us to respond to the word of God tonight. Eu quero dar uma oportunidade para nós respondermos a essa palavra do Senhor nessa noite. And I'm going to ask our pastor to help me here now. E eu vou ajudar que os pastores me ajudem aqui agora. So, pastor, anything that you want to adjust what I from what I say right now, you can just take it wherever you want to go. Pastor, aquilo que o senhor quiser ajeitar para depois o que ele vai falar sobre ministração aqui, fica à vontade. I would like to provide an opportunity for laying on of hands ministry for anyone that is connecting with this message in a personal way. Eu quero te dar uma oportunidade hoje de receber a imposição de mãos todos vocês que se conectaram com essa palavra hoje. Because Jesus gave me this message for this church tonight. Porque Jesus me deu essa mensagem para essa igreja hoje. And that means that it's for somebody here. E isso significa que é para alguém que está aqui hoje. And there is grace in this room tonight. E há graça neste lugar nessa noite. To put strength into knees that have been collapsing. Para dar força a joelhos que estavam trôpegos. And there is grace in this room tonight. E há graça neste lugar nessa noite. To put grace into hands that have fallen down. Para colocar graça em mãos que já estavam descaídas. And there is grace in the house tonight. E há graça neste lugar nessa noite. For you to keep walking on the highway of holiness. Para que você consiga continuar a andar no caminho da santidade. Never lose heart. Para nunca esmorecer. Turn the flame up 7 times hotter. Que a fornalha se aqueça 7 vezes. Get justice for me from my adversary. Me faça justiça por causa do meu adversário. Our worship ministry is available. O ministério de louvor está disponível. They will provide us a context for worship. Eles vão nos trazer em adoração aqui. Pastor Douglas, can we have some of our leaders available to pray with people? Tem algumas pessoas disponíveis para estar orando com as pessoas? Just come and lead this and take us in whatever way that we can minister to folks now. Você pode liderar-nos agora.